nome é Lourivaldo Delfino. Eu estou fazendo esse vídeo endereçado ao Conselho da Fundação CESP Agora Viveste. Sou trabalhador, ex-trabalhador e aposentado da EMAI, Empresa Metropolitana de Águas e Energia, registro 5182. Venho por meio dessa solicitar apoio e suporte da entidade e expor a minha indignação junto à Viveste pela falta de transparência e defesa do trabalhador, bem como defesa do cidadão aposentado assistido da Viveste. Esse vídeo é um ofício e eu estou solicitando que o Conselho paute e coloque em discussão a instalação de uma defesa automática da Fundação CESP quando ocorrer o bloqueio do salário do trabalhador ou do aposentado, como está acontecendo comigo. Estou indo para o oitavo mês, na verdade já estamos no oitavo mês, e eu estou sem salário, sem condições de pagar minhas contas, e a cada mês está insuportável. Eu não tenho condições de pagar minhas contas. Então, senhores, senhores do Conselho, hora de vocês fazer a parte de vocês, defender o cidadão trabalhador da Viveste, defender o trabalhador aposentado da Viveste, não importa qual é a empresa patrocinada. Isso tem que ser uma coisa automática e não jogar a responsabilidade em cima do cidadão. Porque se estão bloqueando o meu salário, e pasme, senhores do Conselho, não bloquearam o que eu tenho lá no Viveste. E a Fundação está me cobrando. A Viveste está me cobrando e eu não tenho condições nem de pagar minhas contas de luz. Ou seja, tenho que comer, mas não tenho como pagar minhas contas. Fica aí para vocês decidir, definir, mudar estratégias e começar a defender. Porque o patrimônio da Viveste não é o dinheiro que está aí dentro, não. É o trabalhador que todo mês contribui com a parcela do seu salário para que vocês façam essa gestão de sustentabilidade ao patrimônio que é o trabalhador e o aposentado. Esse vídeo é um ofício. Hora de vocês acordar. Vai ter mais.